Eu não quero acreditar que essa seja a origem da Terceira Guerra Mundial, honestamente, porque eu sempre digo. Eu não quero duvidar. Eu não quero acreditar porque, assim, eu sempre digo: a guerra não melhora ninguém. A guerra não melhora as pessoas e não melhora nenhuma nação, né? Ela é absolutamente inútil. Na minha opinião, ela é absolutamente inútil porque são vidas. Porque quem se perde na guerra, as vidas que se perdem na guerra, não são as vidas dos poderosos. Sim, o cara fica atrás Não da é o mesa lá e presidente da pô. Ucrânia que vai morrer nessa guerra. Não, é o molecada. De É início, a a linha de molecada. frente. Molecada. É a linha Assim, de frente. eles já estão alistando, pelo que eu li lá, eles estão alistando até 60 anos Até de de idade. 18. Dezesseis. De Já 16 tem a a. molecada Sim, 16. só que há uma proibição de homens saírem da Ucrânia. Homens entre 18 e 60 anos estão 18, 60 proibidos. anos. Mulheres e crianças podem sair, tanto que já Nossa, saíram. sem Tá margem, saindo né? muito, Essa estão saindo não. Ah, muito, são sim. imagens tristes. Tomar Você vê style mesmo, as eu mulheres e não. as crianças abraçando seus pais que são obrigados a ficar.